Voltamos com o Band Cidade. Hoje é quinta-feira, dia da gente conhecer mais uma iniciativa de moradores da região que se dedicam à nobre missão da solidariedade. E hoje vamos mostrar a importância do tênis de mesa na vida de dezenas de crianças e adolescentes de São José dos Campos. Além de formar campeões, o projeto Esperança de Mesa tem um objetivo ainda maior. Veja na reportagem. Foco, concentração e determinação. Tudo isso fez da Joyce uma campeã brasileira do tênis de mesa. Uma história de superação que começou a ser escrita no projeto Esperança de Mesa em São José dos Campos. Foi aqui que a atleta encontrou a oportunidade para desenvolver a habilidade esportiva. Tive um amadurecimento e criei responsabilidade que ajudava ele com as outras crianças novas. Porque nossa turma antiga ela era monitora das outras, então a gente segurava, era sparring das outras crianças. Então eu tinha que criar responsabilidade, eu chegava antes dele, eu abria a quadra, montava as mesas, fazia o pessoal correr, dar o treino. Então isso me ajudou muito. Hoje eu sou muito mais responsável por causa do projeto. A Tainá foi uma das que recebeu o incentivo de Joyce. Eu já jogava na escola, na verdade, mas e entrou um projeto lá, né? Aí eu fui treinar para ver como que é. E acabei me interessando mais e entrei no projeto. Eu treino normalmente das 7h30 até as 11h, umas 4 horas por dia. Orgulho para a família. E junto disso, cria uma dedicação, uma responsabilidade, uma determinação muito grande. Mas além do treinamento técnico, oferecido 3 vezes por semana, aqui esses jovens também têm a oportunidade de mudar de vida. O tênis mesmo é um esporte bem barato de se implantar. Com uma mesa joga 30 crianças. Aí uma mesa a gente começou a dar aula, vamos fazer campeonatinho e começamos, montamos uma equipezinha e começamos a dar treino de verdade, né? De tênis de mesa mesmo, e a molecada foi crescendo cada vez mais, né? Com o tempo foi preciso reforço e novos voluntários se juntaram à causa. Quando o Mário iniciou esse projeto, ele viu que estava muito sobrecarregado para ele fazer o projeto sozinho, dar treino para toda a galera que ele tinha sozinho, então ele me chamou e eu vim ajudá-lo. O Mário já praticava o tênis de mesa desde criança, só que depois de muito tempo fora dos treinos e das competições, ele decidiu voltar. E dessa vez o objetivo seria outro, o de oferecer esperança aos jovens, que por sinal, muitos não faziam nem ideia da importância que o esporte teria na vida deles. É pessoa diferente, né? Porque melhor do que ficar na rua. Eu prefiro fazer esporte. É bem melhor. O esporte ele tem um objetivo maior do que simplesmente competir. Na verdade, ele tem condições de formar cidadãos e de mudar a vida das pessoas. Atualmente, o projeto atende 30 jovens da região leste de São José dos Campos. E a esperança é que muitas histórias ainda sejam transformadas por essas simples raquetes e que esses campeões da vida estejam preparados para um futuro promissor. Que exemplos como esse se multipliquem, né? Se você gostou, quer saber mais sobre o projeto realizado em São José dos Campos, entre em contato nesse site aí, esperançademesa.com.br. E se você também conhece algum trabalho voluntário, como nós mostramos na reportagem, envie sugestão pelo aplicativo Você na Band Vale. É gratuito e está disponível para iOS e Android. E veja a seguir outro trabalho voluntário. Pessoas da região que foram confortar os moradores de Brumadinho, cidade devastada pelo rompimento da barragem da Vale. Agora, 1h07, o intervalo é rápido. Continua com a gente, tá?